Olá pessoal, bom dia. Como que vocês estão? Estão todos bem aí? Espero que todo mundo esteja bem, né? Graças a Deus, gente, aqui estamos bem. Estamos felizes também porque está chovendo bastante por aqui. Começou já no sábado, né? Hoje é segunda-feira e amanheceu garoando hoje aqui, gente. Não choveu aquela chuva forte, né? Mas começou a garoar agora de manhã. E sábado domingo que choveu bastante, choveu quase a noite toda. Então, gente, a gente plantou milho lá, eu e o Serginho, estamos felizes que, quem sabe, agora nossos milhos vão para frente, né? E é bom que a gente tava esperando, né? Ai, gente, tá um dia gostoso aqui, bonito, ó. É gostoso que fica tudo verdinho, né? Fica tudo lindo, né? As plantas dão uma reage, né? Que a gente tava meio agoniado vendo aquela. Que tava ficando tudo seco aqui, o gramado. Eu vou virar aqui para vocês verem melhor. Vou passear um pouquinho aqui com vocês, para vocês verem como que tá aqui a chácara depois dessa chuvinha boa que andou fazendo esses dias aí, tá bom? Obrigada, viu, gente? Não esqueça de deixar um like, de compartilhar aí, de se inscrever quem não tá inscrito ainda. Tá bom, gente? Agora eu vou vir aqui para vocês verem a chácara como que tá aqui. Vocês verem a minha orquídea aqui como tá bonita. Agora que ela floriu mesmo. Tá lindo aqui. Ó, tem uma ali também, ó. Agora essa aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Essa aqui tá linda demais. Tá bem florida aqui, ó. Tá linda. Vou virar aqui pra vocês verem. Olha só, gente, que lindeza que tá ela, né? Ela, esse ano aqui, gente, essa orquídea, ela deu muita flor. Deu bastante. Ela não sei, ela tava meio fraquinha, né? Não achei que ela não ia nem sobreviver tão fraquinha que ela tava. Mas olha só que lindeza que ela tá. Ela encheu de flor mesmo. E as flores dela ficaram mais graúdas do que o outro ano. E o ano que ela deu um pouquinho e mais miudinhas as flores. Olha que coisa mais linda, gente. Tá muito linda mesmo. É, eu acho que é dendrobre, né? Olho de boneca, né? Aqui desse lado aqui tem mais, ó. Quer ver? Deixa eu virar assim pra vocês verem. Ai, quase que eu caio aqui, gente. Olha aqui também, tem mais cacho dela, a mesma planta, ó. Que linda que ficou, né? Ela tá muito bonita mesmo, nossa. Fiquei encantada com essas plantas, gente. Com essas orquídeas, com essas flores. Aqui do lado dela tem o pé de rosa. Essa rosa aqui tá na lata já faz desde que eu vim aqui pra chácara, já tava aqui na lata. E a gente tentou tirar ela daqui, gente, mas já enraizou no chão. E a gente ficou com medo de dela morrer, eu deixei, porque ela é muito bonitinha, gente. Ela tá começando a dar floração de novo, daquele lado ali que tem mais flores. E ela ficou junto aqui com a orquídea. E tá linda, gente, ó. Que linda que tá. Deixa eu vir aqui para vocês verem. Olha que linda. Olha que graça que é a rosinha dela, gente. Ela vai mudando de cores. Aqui tá um tonzinho mais claro de rosa. Aqui já tá um tonzinho mais escuro. E assim vai ela. Aqui que bonita, ó. Aqui já acabou a floração dela. Ali tem outra. Ela é muito linda. E ela ficou aqui junto com a orquídea. A coisa mais linda, gente. Ó. Tá muito bonita mesmo. Olha o botão dessa aqui, que lindo, ó. Ela é bem assim variada as flores dela, de cores, né? Muito linda. Ali, gente, nasceu esses cosmos ali pertinho da barba de serpente, mas eles estão tão bonitinhos que eu tô morrendo de dó de tirar eles daí. É que eles estão sufocando a barba de serpente ali, ó. Mas tá muito bonito. Agora minha folha de prata, gente, eu não podei ela e ela já tá começando a dar flor. Olha como ela tá feia, gente. Era pra mim fazer a poda, não deu tempo. E. Ai, o Serginho tá me chamando. Pera aí, Serginho, já vou. E eu não fiz a poda, gente.
E ela tá tão feia. E ela tá florescendo agora. Agora eu tô com dó de podar ela. Vou esperar acabar essa floração dela aqui. Aí eu vou podar ela. Ó, você vê que ela não deu nem muitas flores. Ela enche de flor. Tem que podar um pouco esse pé de limão também, que ele tá sufocando um pouco ela aqui. Gente, deixa eu ver o que o Serginho quer. Ele tá podando ali uma. Ai, como que chama? Aqui é outra orquídea, como tá linda, gente. Isso aqui é outra, ó. Tem uma desse lado aqui, ó. Tem outra desse lado aqui. Olha que dá. Esse ano aqui, essa aqui que deu menos, gente. Essa aqui enche de flor. Esse ano aqui ela deu menos. Ele tá, o que eu tô falando do Serginho, ele tá podando pra esse siriguela lá que parecia uma parasita lá e tá morrendo. Eu acho que ele quer que eu vou lá dar uma olhada como que tá. Linda, né? Perfeição. Mostra a planta. Olha o Serginho aqui, gente. Vem ver o que ele quer. Tá falando oi aí pra vocês. Ele tá podando aqui, gente, o pé de acerola. Que olha aqui que tava matando. A gente viu que ela não tá dando mais fruta. A gente viu que ela tá ficando amarela. Pera aí, amor, deixa eu ver aqui o celular pra ver. Olha ali. É, nasceu esse parasita nela, olha. Erva de passarinho. Erva de passarinho, né? Pior que diz que isso aí é remédio, né, amor? É uma erva Ela medicinal, né? se integra Olha, nas peraí, fibras da amor, deixa eu mostrar. madeira. Olha aqui, ó. Vendo aqui? E ela suga, né? É. Aqui, Ela outra aqui, né, amor? suga a planta Olha aqui, gente. e ela mata pra. Que Ela é uma dó, né? invasora, né? Um assaltante, né? E olha, ela. A gente tá estranhando que essa árvorezinha de acerola, ela dá tanta fruta. Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Tempo que não dá. Ela dá tanta fruta e não dá. Agora que ela tá começando a dar umas florzinhas, ó. Olha como ela tá feia, gente. Por causa dessa invasora, né? E agora, se a gente quer que eu veja aqui com ele, se eu enxergo mais algumas aqui. Ai, se a gente não tô vendo, não. Parece que eu tirei tudo. Acho que você já tirou todas. Eu achei que tinha mais. Esse não é tanto. Ainda bem, né? Porque senão, coitada da árvore. A gente precisa olhar da outra que tem lá na frente para ver se não tá com isso também, né? Isso aí é os passarinhos que se espalha a semente, né? É, os passarinhos comem o frutinho dela, deposita a semente no tronquinho e ela brota no tronco e ela desenvolve a raiz dentro da fibra da árvore. Da árvore, E né? Aí suga. depois a gente vai aparecendo tudo aqui no. Os brotinhos aqui, a gente olha assim, daqui a pouco olha, em vez de ser um brotinho da planta, é um brotinho do parasita, da erva de passarinho, né? Gente, olha aqui, ó, olha o pé de jabuticaba aqui, ó, é do lado aqui da acerola. Olha como tá, ele tá cheio de brotação nova e tá com uma cor tão bonita. Não sei se vocês estão reparando aí, ó. Ele tá com uma cor muito bonita, parece assim aquelas plantas de outono, né, Serginho? Tá muito bonito. E além disso, gente, ele tá cheio de frutinha, bem pitiquinha Não aqui, sei ó. como ela está Olha. conseguindo, ao mesmo tempo ela está Dando pondo flor nova, energia né? para a copa nova e pondo E. energia para os frutos. Ele tá cheio de frutinha ali, gente. Que gracinha, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, quer ver? Olha, gente, já tá cheio de frutinha. Que linda que tá. Olha que gracinha, vai dar bastante fruta. A gente tá com uma outra jabuticaba ali, que ela é agora que ela tá começando a dar fruta, gente. Deixa eu ver se eu consigo chegar até lá. Tá ali na frente. E ela é diferente dessa frutinha, é um pouco maior e a frutinha fica mais penduradinha. No tronco. Essa aqui que eu acabei de mostrar para vocês, ela fica mais grudada mesmo no tronco, né? Deixa eu passar aqui. Tá cheio de mato. Vem da chuva agora, gente, que parece serviço bastante pra gente, né? Agora já vai ser uma carpinação.
os matinhos estão crescendo. Nossa, Serginha, ela já está madura. Olha que legal, gente, já está tudo pretinha. Como é rápido. Dá, amor. Ó, ela deu pouquinho, mas olha que coisa mais linda, gente. É a primeira carguinha dela, ó. Olha que bonita. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês, gente. Amor, cheio de gotinha de água que choveu. Olha que coisa mais linda, Serginha. Olha como essa aqui é diferente. Ela fica meio com o cabinho penduradinho. Eu não sei se essa aqui é aquela tal de sabará. Será que é a sabará essa, Serginha? Nossa, gente, que alegria de ver que ela deu fruto. Ela quase não dava fruto. Aliás, nunca deu fruta, né? Teve uma vez, só que ela deu umas 3 frutinhas só. 3 jabuticabinhas. Depois nunca mais deu mais nada. Olha que belezinha, gente. Eu vou começar a catar aqui. Aí vou experimentar, gente, pra ver que gostinho que ela tem. Ai, será que tem bicho? Ai, que linda. Ai. Olha, gente, que belezinha. Ela é grande, ela é maior do que a outra, ó. Ela é maior que a outra e mais pretinha, Serginho. Olha que beleza. Nossa, enroscou todo o meu cabelo aqui, gente. Deixa eu ver aqui, gente. Enroscou todo o meu cabelo aqui, gente. Deixa eu pôr óculos aqui pra cima pra dar uma disfarçada aqui, senão eu vou ficar descabelada, gente. Olha só. Eu vou experimentar aqui. Limpar ela aqui na blusa. Ela não tá tão docinha, gente. Ela não tá tão doce que nem a outra. A outra é mais docinha. Não sei se é porque é a primeira safrinha, né? Como ela deu pouco, ela devia estar mais docinha, né? Essa aqui tá mais docinha do que a outra. Do que a primeira, gente. Que maravilha. Ai, tão gostoso passear aqui no quintal. Depois, quando chove assim, gente, fica tão bonito. Deixa eu catar aqui essa jabuticabinha aqui. Pior que eu não trouxe nenhuma vasilinha, que eu não sabia que elas tinham jabuticaba madura. Gente, aqui foi onde a gente plantou milho. E eu tô feliz aqui que já tá tudo brotando, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, quer ver? Que gracinha que tá, ó. Tá tudo brotando já, olha. Belezinha. Agora eu vou espalhar umas sementes aqui de abóbora, alguns cantos aí para nascer junto com o milho, né? Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês a rosa que eu plantei no outro vídeo aí com vocês. Como ela tá bonita, ó. Deixa eu virar aqui um pouquinho mais para vocês verem aqui. Opa, virei muito. Ó. Ela já deu até flor, gente. Era para eu vir filmar aqui para vocês verem. E não deu. É que ventou bastante e ela já tava bem aberta. Aí acabou caindo uma toda as pétalas dela. Ó, só ficou o galinho seco ali. E ela tá bonita, viu? Agora com essa chuva, ela já tá saindo até broto lá embaixo, gente. Essa chuva, então, nossa, aí que elas vão bem mesmo, né? Aqui tá a outra, ó. Ela também tá bonita. Essa aqui ainda não deu flor. Ainda não deu floração. Aí eu coloquei em volta dela aquele peixinho, né? Eu vi num vídeo no jardim de uma pessoa aí no YouTube. Eu achei tão bonito, foi uma americana que eu vi, gente, no jardim dela, esses peixinhos. Só que ela tava bem maior. Meu, aqui tá fraquinha ainda. Aí eu coloquei nessa e na outra ali também. Coloquei ali na outra também. E o manacá da serra, deixa eu levar vocês lá pra ver o manacá da serra. Que ele tá tão bonito. Deixa eu virar ali. Ali, gente, ó. Como que tá ele? Tá meio fraquinho ainda, gente. Como foi uma muda que eu peguei já meio judiadinha. Agora que ele tá saindo flores, não. Já deu, aliás, já deu uma flor nova.
E uma só também, gente, já caiu a flor também. Mas ele tá com bastante folhas novas, né? Ó. Mas eu dobei bastante ele, mas ele assim, ele não tá tão bonito, gente. Eu coloquei aqui também aquele coleus, né, ó. Coloquei umas rodinhas de coleus aqui. Agora que ela crescer bastante, vai ficar lindo aqui, né? Então, ela colocou junto com os cocos para decorar. E aí ele soltou bastante folhinha nova, mas ele não sei, não tem aquela coisa assim maravilhosa, né? Mas se Deus quiser vai dar certo, ele vai pegar. E eu preciso, logo logo a gente tem que começar a cuidar aqui do gramado, tá? Agora essa praguinha aqui tinha, essa praga, gente, que tá nascendo aqui no gramado também, ela tinha, eu achei que ela tinha até morrido, porque ela secou tudo, com essa falta de chuva, né? E agora que só foi a primeira chuva que deu, olha aqui, gente, ela voltou a brotar e tá cheia de semente. Aí tem uma amiga seguidora aí, uma inscrita, que ela falou que é pra mim jogar cinza e molhar. Eu vou ver se eu faço isso, viu? Porque eu achei que ela tinha morrido, mas não morreu, gente. Olha aí, ó. Ela tá acabando aqui com o gramado, ó. É. Olha meus abacates aqui, gente. Já tá cheio de abacatinho, abacate grande. Olha que belezinha, gente. Que beleza, né? Olha aqui que gracinha. Aqueles pequenininhos são tão bonitinhos. Aqui tem mais, aqui no alto. Ó. Nossa, esse ano vai dar bastante abacate, gente. Olha lá. E esse abacate aqui é tão gostoso, gente. Uma delícia ele. Ah, é tão gostoso passear aqui pelo quintal com chuva. Agora eu vou lá no, na horta, que eu preciso fazer umas coisinhas lá também. Aí eu vou mostrando aí pra vocês, tá bom? Oi, gente, hoje é outro dia. Vim continuar aqui com o vídeo de ontem pra vocês. Ontem não continuei o vídeo, gente, porque tava ameaçando chuva, já tava começando a pingar chuva, né? E eu tinha umas coisas ainda pra fazer lá na horta, então eu tava com muita pressa, com medo da chuva chegar e eu não consegui terminar lá. Por isso que eu não gravei nada pra vocês. E agora eu vou encerrar esse vídeo por aqui, gente, porque eu também tava vendo que o vídeo já tá longo. E antes de encerrar, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês minha colheita lá que eu colhi ontem. Que pena que não deu pra mostrar pra vocês. É, que tava vindo por causa da chuva, a chuva me atrapalhou muito ontem, gente. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês minha colheitinha que eu acabei fazendo lá na horta. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, gente, jabuticaba. Quanta jabuticaba que deu, gente, ó. Era só um pouquinho mesmo que tinha lá. Apesar que a gente andou comendo algumas, né? E, então, a gente colheu essa jabuticabinha. Olha aqui, gente, que eu catei de abóbora lá. Como eu já tenho que renovar os canteiros lá, eu tive que arrancar essa abóbora de lá, que ela tava no canteiro que eu ia precisar, né? Aí, retirei ele de lá, ela de lá, e ela já também já tava passando da hora de colher, gente. Porque, ó, essa aqui saiu até o cabinho dela, gente. Olha que dó. Queria que ela ficasse com o cabo, que eu podia deixar mais tempo ela aí na fruteira, né? Que ela dura até quase um ano se tivesse com o cabinho, né? Mas como ela saiu o cabinho, é porque já passou da hora de colher. Eu deixei muito ela lá. Aí já colhi essa aqui também. E catei, já aproveitei catar uns chuchus também que tinha lá, ó. E aí catei espinafre também, que tinha bastante espinafre lá pra colher. E salsinha, né? E esse aqui, gente, eu colhi agora em pouco mesmo, lá na horta. Esse aqui foi ontem, né? E esse aqui foi hoje. Então, eu catei o espinafre, a salsinha. Essas coisas aqui eu tive que catar, principalmente a salsinha. Porque como eu tava limpando o canteiro, eu tive que dar uma podada na salsinha. Senão, logo ela dá semente, se você não começa a podar ela, né? Então, eu já catei esses galinhos, já trouxe pra cá, depois eu congelo, né? E catei um pouquinho de almeirão japonês pra fazer agora no almoço, gente. Que tô com vontade de comer uma saladinha desse almeirão, ele é uma delícia, eu gosto muito dele. Então, essa aqui foi a minha colheitinha de hoje, gente, ó. Ali é meu feijão que eu já tô pondo ele pra cozinhar, deixei ele de molho aqui na água quente, né? E vou pôr pra cozinhar.
Então foi isso, gente, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí, tá? Não esqueça de deixar a avaliação. E no próximo vídeo, gente, eu faço mais outro tourzinho aí do quintal, tá? Pra vocês. Aí devagarzinho vou mostrando um pouco pra vocês aí a chácara como que anda aí. Tem muita coisa já bem já diferente de quando eu vim morar aqui, né? Eu vou mostrando pra vocês como que anda a chácara. Beijo grande a todos e ficam todos com Deus aí, tá? Com a bênção de Deus, de Jesus. E até o próximo vídeo, gente.